E olha só que legal, o Google Fotos está com uma novidade na tela inicial do Android. Agora dá para você, né, ter suas lembranças, recordações na tela inicial através de um widget. Você pode ativar, é claro, eu vou ensinar para vocês o passo a passo e atualizar o seu Google Fotos para funcionar corretamente. É legal porque fica passando aqui as recordações na tela de acordo com o que você aperta em cima, né, vai para a foto e depois quando você volta já mudou aquela foto. Também uma vez por dia muda sozinho, né, de acordo com o que eu testei ontem para hoje, já mudou a foto. Eu achei bem bacana para ter na tela inicial. Então vamos lá, vou ensinar o passo a passo. Conto com o like, deixa o joinha nesse vídeo e sem mais enrolações, bora aqui para a tela do meu smartphone. Bom, e antes de tudo, eu aconselho você a atualizar o Google Fotos primeiramente. Então entra aqui na Google Play, pesquisa aqui por fotos, tá aqui Google Fotos, e se não tiver abrir, tiver atualizar, você atualiza, porque ao fazer o teste aqui no da minha esposa, não estava atualizado e não ficou aparecendo a imagem da forma que eu vou mostrar aqui a novidade para vocês, tá? Fica dando tipo um erro. Então você segura na tela, né, e vai ter a opção dos widgets, né? A gente entra aqui e vamos escolher, né, você vai buscar por foto. Talvez o seu não esteja na primeira página, tá? Você vai aqui, ó, pro lado ou para baixo, né, dependendo aí da marca, e você, ao encontrar, né, você segura, puxa para a tela. Aqui no caso da Samsung é só você apertar e adicionar na tela. Tem uns que você tem que segurar até vir para a tela aqui, dependendo da marca do Android aí. Aqui então, ó, vai carregar. Olha só, tem aqui uma fotinha, eu posso aumentar, né? Segurar e aumentar. E essa foto, ela vai trocar e essa foto vai mudar. Eu não sei se é uma vez por dia, duas, ou quando você aperta, né, vai para a foto no Google Fotos e você sai, ela muda também. Aperto de novo, saio e ela vai mudando aqui também. E sozinho eu acho que ela muda uma a duas vezes por dia, né? Eu achei legal essa novidade. Quanto mais fotos você tiver, vai mudando, né, as suas recordações. Tá então uma novidade bem legal do Google Fotos para você ter as suas lembranças, recordações na tela inicial. Se gostou, deixa o like, compartilha e também se inscreva no canal para você receber os próximos vídeos. É isso, pessoal. Um forte abraço a todos e até a próxima.